Alô pessoal, aqui é o DJ Tariq, o produtor musical, faço parte também do Yababuluku Boys Afro Majá. Sejam bem-vindos ao meu Raixi. É difícil, porque é difícil auto-julgar-se, né? Mas acredito que o meu amigo iria me julgar como alguém brincalhão, alguém trabalhador, por aí, não uma pessoa assim de muitas trafolhices. Ah, quando eu estou a ter um dia ruim, eu continuo a fazer o que eu faço normalmente, não mudo de rotina, tipo, não, deixa lá eu ficar em casa, não. Continuo a fazer, se tenho um trabalho para fazer, continuo a fazer o trabalho. Se tenho um sítio para ir, vou. Se tenho que conquistar com alguém, vou lá. Então, continua a ser um dia normal. Assim, inicialmente, quando era criança, o meu trabalho dos sonhos era ser arquiteto. Porque eu desenhava, não sei o quê. Agora faço alguns desenhos, mas a música me conquistou. Já estou no meu trabalho dos sonhos. A minha maior conquista foi essa que o pessoal está a notar agora. Ter uma música com um grande astro, um Burna Boy, gigante da África. Dinheiro é dinheiro, dinheiro é papel. É algo que compra coisas, é isso. Alô, perguntei bem. Essas perguntas aqui, como é que é, pá? Eu prefiro uma mulher avantajada no cérebro, uma mulher com um cérebro avantajado.